Olha, pesada, mais uma bruta hoje, mais de 50 centímetros, pesqueira Zulame, ó, pesca esportiva, pegado no sapuzila, ó. E com nós é assim, ó, vai pra vida, olha o bichão. Olha, galera, mais um exemplarzinho aqui no sítio Ozelame. Finalzinho de tarde, saindo no sapuzilo. E vai pra vida. Tá por ali. Aí vi a Roger, Roger, e vem aí. Como é que pode, homem? Pegou. Pegou. Agora que pegou. E é grande, tia. Traga pra fora, traga pra fora. Aí deu bonito, homem. Vai, homem, não para mais. Muito bravo, homem. Para de pular, homem. Ai, meu bicho. Essa aí. Bruta, homem. Ainda os pai, abre a boca dela que nem pisca outra antes. Nossa, olha isso aqui, consegui segurar aberto isso aqui. Olha aí. Aí, galerinha, piavinha aqui no sítio Ozelame. E nós é assim, ó. Vai pra vida. Tainá, sua primeira carpa. Lindona. Agora vamos fazer a devolução dela pra vida. Vinha na minha linha. Olha o nenenzinho. Vamos devolver.
Primeiro peixe medido na minha régua aqui, galera. Vou medir aqui, ó. Carpinha aí, ó. Seu 59 centímetros aí. 58 por aí. Vamos fazer a soltura. Vamos soltar aqui, ó. A bichinha.